A partir de agora, Frei Álido aqui, fundador desse movimento da lareira, presente ao 4º Encontro Nacional de Lareirices aqui em Caxias do Sul. Que mensagem, Frei, nós podemos passar para a nossa comunidade? Eu penso que é a mensagem da própria lareira. Esse nome de lareira vem do fato de que, da analogia que existe entre a lareira que as casas têm dentro de casa para esquentar a casa, esquentar a família, os filhos, o ambiente, para passar um inverno quente, né? Não um inverno sofrido, mortal, né? Analogicamente, nós pensamos que esse tipo de movimento poderia esquentar muitos casais, muitas famílias, nos momentos de dificuldades, de crise, de falta de diálogo, de oração. Então, esse movimento ajuda a gente a ficar mais quente, levar uma vida familiar mais quente, aquecida. Uma analogia com a lareira, que é um fogão. Transformar um ambiente melhor dentro de casa. Um convívio melhor. Convívio melhor. Um ambiente melhor. Uma grande ideia. E quando a gente vê os casais, a felicidade, cantando, participando, a gente pode ter uma esperança que a gente tem muita coisa boa ainda pela frente, apesar da conjuntura atual que esse país está vivendo. Sem dúvida, sem dúvida. Essa é uma lareira mesmo para aquecer um evento como esse, o 4º Encontro Nacional dos Lareiristas, mostra que a gente tem ainda muita coisa boa para mostrar e a união realmente faz a diferença. União, oração, perdão e diálogo. É a base. Então hoje a gente saiu lá de Lages, Santa Catarina. Começou em que época lá? Começou em 73. 73. 73. Hoje nós temos um movimento do Brasil todo. Não no Brasil todo. Tem uma boa parte? Tem duas equipes fortes no estado do Rio de Janeiro. Tem Lages, tem Criciúma, tem Blumenau, tem Dayal, Pomerode, tem depois Curitibanos, tem Caçador, depois tem Queda do Iguaçu, tem Laranjeira do Sul, tem na Diocese de Francisco Beltrão, tem Pato Branco, tem Marmeleiro, tem Francisco Beltrão, tem dois vizinhos, tem São João do Iguaçu, tem São Miguel do Iguaçu, São Jorge, depois tem dois vizinhos, Chopinzinho, Capanema, depois tem dentro da cidade de Cascavel, tem 3 igrejas com esse movimento forte, que é na Rainha dos Apóstolos, nas igrejas São Cristóvão, São Pedro, Foz do Iguaçu, e depois tem em Curitiba, tem 2 equipes, Campo Largo e Curitiba, e depois tem 4 grupos fortes na Primavera no Mato Grosso do Norte, Primavera do Leste, Lucas do Rio Verde, Diamantino, e Tangará da Serra e Juína. Tem representantes aqui de todos esses lugares. Que beleza. A gente vê aqui, ó, o Álido aqui conosco, o Frei Álido aqui, começou todo esse trabalho, a gente vê que beleza de evento nós temos aí. Acompanhe as imagens e é com gente de qualidade, gente com fé, que acredita, fazendo a lareira, fazendo um país melhor para todos.